Olá, meu povo! Cabelo novo para curtir o verão. Depois eu conto a história desses cabelos, tá? Que vocês ficam vendo que eu deixo meu cabelo crescer, depois eu corto. Mas hoje eu estou mostrando para vocês como eu faço a minha make. Ai, mexendo no meu cabelo, ficou todo doido agora. Como eu faço essa maquiagem, tá? Para o dia a dia, que é bem simples, tá? Eu tentei fazer cima de produto. Então, mas como sempre, antes de começar, não esqueça de dar um like aí no meu vídeo e também não esquece de se inscrever aqui no meu canal, tá? Um beijo e até daqui a pouco. Então, vamos lá começar essa maquiagem do dia a dia. Se vocês escutarem um barulhinho aí, tucu-tucu-tucu-tucu-tucu-tucu-tucu-tucu, é a minha máquina de secar que está funcionando, ok? Coisas de dona de casa. Para começar, geralmente não, toda vez eu gosto de hidratar a pele, né? Geralmente eu passo um óleo aqui embaixo dos olhos, porque eu tenho essa parte aqui mais seca e também eu gosto de passar um protetor solar. Eu tô testando alguns protetores solares para indicar a vocês, tá? Mas depois eu faço um outro videozinho indicando os protetores que eu gosto de usar por baixo da minha make do dia a dia. E eu gosto também de usar para o dia a dia mais BB Cream. E hoje eu vou usar esse daqui da Bare Minerals, que já tá até acabando. Então, depois de hidratar a pele todinha, eu passo protetor. E depois do protetor, eu passo um primer, tá? Que além de segurar, né, o BB Cream, ele também vai dar uma disfarçadinha nos poros. E hoje eu tô usando esse daqui, Benefit, que é o Pore Professional. Para a pele vai ser basicamente isso, tá? Depois eu só vou aplicar um bronzerzinho com um pouquinho só de blush, mas vai ser isso praticamente. Agora eu vou passar para os olhos. Nos olhos eu gosto geralmente só de passar um pouquinho do BB Cream, que vai servir da mesma coisa. Simples, tá? Assim, a minha ideia era de fazer uma maquiagem sem muitos produtos. Então, para os olhos eu vou passar essa sombrinha aqui, ó. Essa aqui é a da paleta da Too Faced, que é a Just Peach Matte, que essa aqui é toda matte. Ela não tem nenhuma sombra brilhosa, nada. Vou passar essa daqui em toda a pálpebra e esta daqui na pálpebra móvel. Mas dependendo do dia, eu posso passar um bronzer, tá? Só aqui na pálpebra móvel e puxando um pouquinho pra cima. Eu passo ou esse aqui, o Hoola, ou então o Hoola Light, tá? Que é da Benefit, ok? Que são dois bronzers, mas eles são mates, eles não têm brilho nenhum, ok? Então, dependendo do dia, eu vario um ou esse, um dos dois, tá? Uma dica é para você aplicar a máscara de cílio. O bom é você posicionar o espelho assim para baixo, que você consegue ver melhor e ter mais controle aonde você está passando. E isso também vale para delinear, tá? Tanto você deixa assim no ângulozinho e você consiga passar o delineador. Serve muito. Confia em mim, você vai gostar dessa dica.
Agora vamos partir para a sobrancelha. Sobrancelha, eu gosto de deixar ela o mais natural possível, tá? Então, eu gosto de dar uma penteadinha, tá? Nela, bem simplesinha. Aí, eu vou mostrar para vocês um produtozinho que eu acho que deve ter aí no Brasil. Então, tem esse aqui da Benefit, que é o Gimme Brow. É um gel para sobrancelha e ele facilita demais a vida de quem tem medo de errar, porque se você errar com esse aqui, é só se você errar a cor da sua sobrancelha. Valeu? Vocês vão ver, é muito fácil de usar esse daqui. É só você, eu gosto de passar assim, ó, de trás para frente e depois de frente para trás. E está pronto os olhos. Agora eu vou passar para praticamente a última fase, que é passar o bronzer, um pouquinho de blush e o batom, tá? Quer dizer, um pouquinho de highlight. Eu vou usar esse aqui da Vult, que eu comprei do ano passado, quando fui aí no Brasil. Minha gente, por favor, me manda a sugestão de produtos aí que vocês gostam. Por favor. Eu amei esse aqui da Vult, tá? Sugestão da prima do meu marido, Carlinha, e também da minha BFF, Carol, aí. Gostei da dica de vocês. E eu passo assim, fazendo três, tá? Assim, e depois eu pego, vocês vão ver que eu vou pegar, vou fazer assim. Eu não vou fazer contorno de nariz, mas eu gosto só de dar uma ajeitadinha aqui na ponta do meu nariz, tá? Que o meu nariz é muito fino aqui em cima e é uma bolota aqui embaixo. Então, eu gosto meio que de disfarçar essa bolotinha que eu tenho. Então, eu faço assim só um pouquinho, tá? E embaixo, ok? E para o blush, eu gosto muito esse aqui da Dior, que é o Rose Glow, tá? Por que que eu gosto dele? Porque ele meio que muda com a temperatura do seu corpo, vamos dizer assim, com o pH. Então, se você tiver assim, sei lá, com um pH muito alto, ele vai ficar bem rosinha, tá? Então, assim, é como se você tivesse um blush diferente cada dia. Porque às vezes muda a cor dele durante o dia, tá? Então, assim, eu gosto muito dele. E ele não é muito chamativo, não. Sim. E eu ia esquecendo do corretivo. E para iluminador, eu vou usar esse daqui eu acho que se pronuncia Clay. É o Essence Moonlight Cushion. Então, ele é de esponjinha, tá? Que nem uma base, é um BB cream. E eu gosto dele porque ele dá um efeito natural, vamos dizer assim. Não fica nem muito brilhoso, então é muito bom para o dia a dia. E para finalizar, eu vou usar um batonzinho nude e vou aplicar esse lip liner aqui da NYX, que é na cor. Deixa eu ver aqui. Nude Pink, ok? Junto com esse shake aqui, matte, da Lancôme, é o Juicy Shake. E essa cor aqui é o Sea Sand and Sun. Você vai ter que balançar aquele bem direitinho, porque ele tem uns olhos.
Então é isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Essa make aqui bem básica, tá? Criem aí por cima, ok? Não precisa, vocês viram que não precisa de muita coisa, né? Vocês podem acrescentar mais, tirar alguma coisa, me digam aí o que foi que vocês gostaram, ok? E como sempre, não esqueça de se inscrever no meu canal, tá? Dá um joinha aí e fique com Deus e até o próximo vídeo, ok? Um beijo no coração de vocês. Tchau!